Morena, eu sinto ciúme do teu perfume, do teu calor. Tu és divina e graciosa, morena cheirosa, meu grande amor. Nas flores da minha vida, tu fostes a preferida. Eu quero viver ao teu lado, ser amado por ti, querida. A luz do teu meio olhar, eu quero sonhar, eu quero viver. Sentindo seu beijo ardente nos lábios quentes a prometer. Pertinho do coração, apertar a sua mão. Assim eu quero viver e nunca esquecer a nossa união. Morena, estou apaixonado por teus encantos. Eu sonho acordado. Posso viver assim, o meu tormento não tem fim. Não posso viver assim, o meu tormento não tem fim. A luz do teu meigo olhar, eu quero sonhar, eu quero viver. Sentir o seu beijo ardente nos lábios quentes a prometer. Pertinho do coração, apertar a sua mão. Assim eu quero viver e nunca esquecer a nossa ilusão. Por teus encantos, eu sonho acordado. Posso viver assim, o meu tormento não tem fim. Não posso viver assim, o meu tormento não tem fim. Tivemos o prazer de interpretar esse grande clássico de Belmonte Amaraí. É eu, meu companheirão Jean Francérgio e Matheus Duarte. Vão ficar para me ajudar, né, a acompanhar um caboclo que já teve aqui, que é uma das atrações de hoje, já teve aqui hoje, voltando ao nosso Prosa Café e Viola, que é o Célio Silva. Grande prazer estar recebendo você de novo aqui, Célio. Beleza, obrigado, o prazer é meu. Agradecer a oportunidade do Aldemir Prado, do Marquinho e de vocês todos do Café Viola e do Recanto do Cupim. Né? E toda essa plateia maravilhosa que está aqui. Coisa boa. Muito obrigado. Obrigado pela oportunidade. Obrigado você por ter aceitado o nosso convite e voltado. Você falou assim que as portas estavam sempre abertas. Eu sou chegando e vou entrando. É, isso aí, assim mesmo tem que fazer. Então, beleza. Bom, e além do Célio Silva, recebendo pela primeira vez uma dupla que já tem história, né? Já se vão mais de 15 anos aí de história. E recebendo aqui no Prosa Café e Viola pela primeira vez, estou falando de Monte Carlo e Porto Rico. Grande prazer receber vocês aqui também, Monte. Com certeza, o prazer é todo nosso. É muito bom encontrar você novamente. Jean, nosso amigo Matheus, e a toda a direção aí desse programa. Nosso agradecimento por nos dar a oportunidade de estar aqui apresentando nosso trabalho, né? Bacana. Demoraram, na verdade, né? Só um pouquinho, né, Ronaldo? Demoraram pra vir. Só alguns anos, né? Mas o que é demorado é gostoso, né? É bom, né? Bacana. Antes de vocês começarem a cantar, que eu vou pedir para vocês cantar, que vocês apresentassem um dispensa apresentação, né, que já teve aqui também. Grande Teatro, um grande violonista, sempre falo isso. E quem está em casa curtindo vai poder conferir isso hoje de perto. Prazer ter você novamente aqui. Monte Carlo, queria que você apresentasse o menino da percussão ali. Esse é o Daniel Oliveira, um dos grandes bateristas, não só da nossa região aqui de Franca, mas tenho certeza de todo o Brasil. Grande Daniel. Eu pedi para você apresentar, mas na verdade, para mim, não precisava de apresentação.
Daniel, que também acompanhou a gente, né, na primeira música no Morena Cheirosa. Obrigado, Daniel. É um prazer tê-lo aqui também. Vou pedir então para Monte Carlo Porto Rico começar a cantar para a gente. Nós vamos cantar uma música que já há algum tempo foi gravada com o Duque Dalvan. E nós gravamos nesse novo trabalho nosso, Berrante de Ouro. Oh, grande sucesso. Esta casinha junto ao estradão, faz muito tempo eu parei ali. Vem minha velha, vamos recordar quantas boiadas eu já conduzi. Fui berranteiro e ao me ver passar, você surgia me acenando a mão. Até que um dia eu aqui fiquei, preso no laço do seu coração. Vê, ali está o meu berrante no moirão do Ipê. Vou cuidar melhor, porque foi ele quem lembro o dia em que aqui parei, daquela viagem não cheguei ao fim. Foi a boiada e com você fiquei, e os peões dizendo adeus pra mim. Vem minha velha, veja o estradão e o berrante que uniu nós dois, porque foi ele quem me deu você, e foi você quem me deu tanto amor. Vê, ali está o meu berrante no moirão do Ipê. Vou cuidar melhor, porque foi ele quem me deu você. Aqueles tempos que ao longe vai, o meu berrante repicando além, ecos e choros vindos dos sertões, que ao recordar fico a chorar também. Não é de ouro o meu berrante, não, mas para mim ele tem mais valor, porque foi ele quem me deu você, e foi você quem me deu tanto amor. Vê, ali está o meu berrante no morão do Ipê. Vou cuidar melhor, porque foi ele quem me deu você. Vê, ali está o meu berrante no morão do Ipê. Vou cuidar melhor, porque foi ele.
Bacana, bacana. Grande sucesso. Lançado por Linho e Léo, gravado brilhantemente por Dudu e Dalvan, né? E agora aqui nas vozes de Monte Carlo e Porto Rico. Para mim, uma das maiores declarações, para mim, a maior declaração de amor da música caipira. Ah, Berrante de Ouro. Com certeza. Vamos agora com o Célio Silva. Célio, eu também vou fazer assim, antes de aprosear, eu vou pedir para você cantar uma moda, pode ser? Pode ser. Hoje, pelo que eu estou vendo, vai vir só composições... Minha. Suas, né? Nossa, nossa. Do seu trabalho, daqui a pouquinho eu vou falar do trabalho, primeiro eu quero ver você cantar, vamos lá? Beleza. Começar com o quê? Bruto e Bom. Bruto e Bom? É uma música que eu fiz pro meu pai. Este homem é meu pai, uma herança ele deixou. Honesto na profissão, na serra foi um doutor. Não conseguiu estudar, o trabalho não deixou. Nas andanças pela vida, muito ele conquistou. Casa vazia, noite sem lua, jamais pensava em sentir saudade sua. Casa vazia, noite sem lua, jamais pensava em sentir saudade sua. Ele foi um homem forte, honesto, desbravador. Nascido em São Gotardo, foi um grande lavrador. Sempre entrando nas matas, do perigo seu brinquedo. Pra quem não sabe quem sou, meu nome é Roque Pedro. Casa vazia, noite sem lua, jamais pensava em sentir saudade sua. Casa vazia, noite sem lua, jamais pensava em sentir saudade sua. Aê, cabrão. Bruto e Bom. Obrigado, muito bruto e bom. Eu perdi meu pai faz um ano e três meses, aí eu fiz essa música, essa composição para ele. Que era bruto no trabalho e uma pessoa maravilhosa. Coisa boa, coisa boa. Fala um pouquinho sobre esse trabalho, Sérgio. Então, é um trabalho que a gente está fazendo aí de 3 anos para cá. O título desse CD meu ia ser Sogro Miserável, mas como aconteceu aí a perda do meu pai, eu coloquei Bruto e Bom. Mas agora nós vamos para um rápido intervalinho comercial. Daqui a pouquinho estaremos de volta com mais prosa, café e viola. Chegou a hora de tirar do papel o sonho de construir a sua casa. Aqui no Santa Helena você encontra tudo para construir, reformar e decorar, com condições especiais. Só na Loja Forte do Interior você encontra tudo para a sua obra em até 10 vezes sem juros. Isso mesmo, em 10 vezes sem nada de juros. Materiais para construção? Santa Helena tem tudo. Santa Helena, Avenida Demar de Barros, 701.